Porque o Davi, eu acho que ele não tem noção do carinho. Acho não, certeza. Ele não tem noção do carinho não que tem. O público é, está do lado dele aqui. Aqui, ó. Olha lá. Ó, uma página do Jornal Extra hoje falando que até o momento ele é, ó aqui, Davi, o protagonista do Big Brother Brasil 24 até aqui. Até aqui porque o jogo muda mesmo, né, gente? Ó, dentro do jogo, o baiano coleciona inimigos. Aqui fora, ele só aumenta o seu favoritismo. O risco aqui é o temperamento. O risco é ele não fazer ideia disso e pensar, conseguir alguma coisa, vou apertar o botão porque eu não suporto mais isso. Eu tenho medo que em algum momento do jogo, pela pressão que estão fazendo, o Davi peça assim pra sair. Ah, ele já verbalizou e disse que não. Ele já falou, né? Eu torço pra que não, mas isso pode acontecer sim, gente. O Davi, ele é bem pé no chão, até no sentido de saber que não é só o curso de medicina. É tudo muito caro. Em paralelo ao curso, os livros, o material. Ele falou que ele sabe que ele vai parar 10 anos de trabalhar. Na conta dele são 10 anos. E ele já falou, a Mani vai me ajudar, todo mundo vai me ajudar. Então ele tem um amparo, ele tem uma rede, né? Familiar nisso, que não tenha dúvida, mas pode influir. Que, assim, ao contrário dele usar o botão pra sair, porque já tem isso, eu acho que em algum momento, quando o jogo apertar, pelo contrário, eu acho que a Vanessa pode se enforcar jogando na cara dele, que não é tão ruim, que já deu isso ou aquilo pra ele. Não duvido. Eu acho que ela vai botar isso na manga, no sentido de eu não sou tão ruim quanto você fala. Em algum momento ela pode jogar. Eu nem quis dizer que eu acho que ele vai apertar o botão, porque ele vai lembrar que ele tem um curso. Eu quis dizer que em algum momento do temperamento dele, ele fala, que é tá muito bom, difícil, tá bom, já tem alguma coisa, pode contribuir pra ele apertar. Não que ele vai pensar, vou apertar porque ganhei o curso, não é isso? Ele já colocou como equilibrado. Ele já colocou. Então, você acha que tem chance dele fazer eu acho isso? Que esse jogo que a Vanessa fez é um presente de grego, porque o Davi pode sim apertar o botão pensando, bom, pelo menos eu já tenho minha faculdade. Porque quem é que aguenta ficar numa casa onde todo mundo vira a cara pra você? Você é menosprezado. Onde todo mundo te menospreza. Sim. Eu acho que a Vanessa jogou e jogou sujo. Ontem mesmo eu recebi aqui gente falando, olha, tá vendo? A Vanessa, que legal. Nossa, legal, caramba. Mas foi tudo esse presente de grego que ela deu pode custar a eliminação do Davi. Eu não duvido. Eu não duvido. Não a eliminação, mas talvez a desistência. A desistência, A desistência. Um momento de pressão e pânico da parte dele, de trauma, porque estão criando um trauma que vai ficar pra sempre, gente. Como fizeram com o Lucas Penteado ali. Vocês acham que ele depois fica pra que sempre? Depois que ele sair e ver tudo isso, então, nossa senhora...